Amor, pega uma água pra mim. Putz, lá na cozinha, né? É. E lá vai o maridão! Levantou da cama contra gosto e partiu pra cozinha. Situação complicada, amigo. O chão lá é duro de encarar. Não combina com a parede, com os móveis, não combina com nada. E opa, o maridão caiu! É falta de qualidade também! Sem um bom porcelanato, complica. Acerte na decoração com Bianco Gres.